Naquele tempo, enquanto estava caminhando, alguém na estrada disse a Jesus: "Eu te seguirei para onde quer que fores." Jesus lhe respondeu: "As raposas têm tocas e os pássaros têm ninhos, mas o Filho do Homem não tem aonde repousar a cabeça." Jesus disse ao outro: "Segue-me." Este respondeu: "Deixa-me primeiro enterrar o meu pai." Jesus respondeu: "Deixa que os mortos enterrem os seus mortos, mas tu vai, anuncia o reino de Deus." O outro ainda lhe disse: Eu te seguirei, Senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos meus familiares." Jesus, porém, respondeu-lhe: "Quem põe a mão no arado e olha para trás não está apto para o reino de Deus." Amados irmãos e irmãs, três vocações aparecem e nenhuma dá certo. E nenhuma vai dar certo. Primeiro, tem um que se candidata e diz: "Eu te seguirei para qualquer lugar." Jesus olha para ele e vê o interesse dele, porque ele conhece o coração e o pensamento. E o Senhor faz essa declaração: "Raposa tem suas covas, os pássaros têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem aonde inclinar a cabeça." O Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, ele diz: "Eu não tenho nada." Veja a liberdade de Jesus Cristo, sempre livre, totalmente livre. Muitas vezes os bens materiais nos agarra, nos amarra, nos atrasa, porque a gente se preocupa muito com eles e colocamos o nosso coração neles. Quantas pessoas não seguem Jesus Cristo? Quantos jovens são chamados para ser missionário, para ser padre, para ser algo de Deus, representante de Deus nessa terra, mas por causa dos bens materiais, por causa daquilo que eles acham que eles têm, porque na verdade não temos nada, a pessoa não segue Jesus Cristo. E tem um segundo que o Senhor chama. O Senhor diz: "Segue-me." Mas ele vai dizer: "Não posso. Eu tenho que me despedir primeiro dos meus pais. Vou lá. Quando meu pai morrer, quando meu pai falecer, aí eu te sigo." Jesus diz: "Não. Deixa que os mortos enterrem os seus mortos e tu me segue." "Me segue", diz Jesus Cristo. "Me segue. Me segue", diz o Senhor. Mas esse também não seguiu Jesus Cristo. E o outro se apresenta e diz: "Eu quero te seguir, eu vou te seguir, mas antes eu tenho que me despedir. Depois eu volto." Mas Jesus diz: "Você também não serve. Coloca a mão no arado e olha para trás, não é digno de mim." Quantas pessoas se lançam, quantas pessoas até entram na comunidade e até se consagra, mas no decorrer da caminhada, do dia a dia, desanima e larga tudo e volta para o seu antigo habitat. Amado, seguir Jesus Cristo é todos os dias, é todos os dias. E o Senhor nos chama a segui-lo, todos os dias. E a igreja precisa de você. O evangelho precisa de gente para anunciar. E nós somos convidados a anunciar, pregar, falar, corrigir, anunciar e denunciar o pecado dos homens. Então, nessa terça-feira, eu te convido a refletir na tua vocação e no teu chamado. Nós somos da comunidade Renascidos em Pentecoste. E o nosso carisma é viver na fusão do Espírito Santo, amando a caridade. Venha fazer uma experiência conosco. Venha conhecer a comunidade Renascida em Pentecoste. Venha estar no nosso meio. Quem sabe o Senhor não te chama a ser missionário da comunidade Renascida em Pentecoste. É necessário, é preciso que eu e você decida pelo reino de Deus. Porque, amado, pregar o mal tem muita gente. Pregar o aborto, nossa, tem milhares, milhões de pessoas pregando o aborto. Pregando a vida, poucos. Vivendo a vida, poucos. Pregando o reino de Deus, se prega muito as coisas desse mundo. Estamos muito voltados para o material.
para as coisas desse mundo. Só que é interessante, todos os dias eu sou convidado a ir num cemitério. Todos os dias eu sou convidado a ir lá, me despedir de alguém, orar, celebrar. E é interessante olhar para as pessoas do caixão. Um dia desse eu fui para o enterro de um rico. E quando eu cheguei no enterro do rico, eu percebi que o caixão do rico era mais pobre do que aqueles caixão dos pobres que eu já ajudei tantas vezes. Eu fiquei pensando, por que será que a família não comprou um caixão mais nobre, mais apresentado? E alguém me disse, padre, por que gastar mais dinheiro com ele, padre? Isso aí vai ser enterrado mesmo. Eu fiquei pensando, é, amado, trabalhou tanto, não tem direito nem de um caixão. Tudo está deixando para trás para pessoas que não viram o que tu fizeste. Amados, vale a pena ser livre. Vale a pena ser livre. E Deus nos convida para essa liberdade. E aonde está o teu coração, aí se encontra o teu tesouro. Amados irmãos e irmãs, eu quero te falar do meu livro, O Outro Lado da Cruz. Eu escrevi 17 livros. O Outro Lado da Cruz é o último livro que eu escrevi. Valorize, leia. Eu tenho certeza que depois de ler O Outro Lado da Cruz, você vai entender que há sempre uma saída. Que do outro lado da cruz também tem vida, e muita vida. Nessa terça-feira eu quero orar por você. Você que nos pede oração, você que está sempre mandando e-mail, mensagem, WhatsApp, pedindo oração, eu oro por você agora. Você do Brasil e do mundo, que sempre se comunica pedindo oração, eu oro por você nessa terça-feira. Mas vamos orar junto, melhor orar junto. A oração tem mais poder quando duas ou três pessoas reunidas no nome de Jesus Cristo ora junto. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, nessa terça-feira, colocando a nossa vida, a nossa história, a nossa situação espiritual, emocional, nas vossas mãos. Nessa terça-feira, eu coloco todo o nosso ser, toda a nossa história, toda a nossa vida na vossa presença. Nessa terça-feira, confiando na vossa misericórdia, eu entrego ao Senhor Jesus Cristo nosso país, esse país que passa por tanta dificuldade. Eu peço a tua luz e a vossa fidelidade e a vossa misericórdia. Eu peço a vossa graça, meu Redentor e meu Salvador. Eu peço a vossa misericórdia. Eu peço que toque na nossa vida, que nos toque, que nos cure, que nos abençoe, que nos ajude. Que a unção poderosa do vosso Espírito esteja nos transformando, esteja nos curando e nos abençoando nessa terça-feira. Pelo vosso santo nome, pela vossa graça, eu coloco nas vossas mãos todas as pessoas que nos pedem oração. Todas as pessoas que de longe ou de perto, todos os dias, Senhor, nos manda mensagem pedindo a nossa intercessão. Eu intercedo por essas pessoas nessa terça-feira, para que a graça do vosso Espírito esteja sempre na nossa vida. Meu Redentor e meu Salvador, eu confio, eu espero e eu sei que nessa terça-feira você nos santifica. Nessa terça-feira você nos dá força, coragem para continuar. Coloco na vossa presença, Senhor, todos os nossos irmãos que passam por dificuldade financeira. Abençoa a vida financeira deles. Derrama teu Espírito Santo sobre todos eles nessa terça-feira, Senhor. Que a tua misericórdia, que a multiplicação dos pães esteja hoje na nossa vida. Senhor, tu és o Deus da fartura. Tu és o Deus da misericórdia. Tu que transformaste, Senhor, 600 litros de água em 600 litros de vinho, do melhor que a humanidade já conheceu. Você que multiplicou os pães e que sobrou 12 cestos. Que hoje também a multiplicação dos bens financeiros na casa de todos aqueles que estão passando por dificuldade, Senhor, aconteça. E aconteça na nossa vida, nessa terça-feira, meu Redentor e meu Salvador. Senhor, aqueles que estão desempregados, aqueles que estão devendo, aqueles que estão angustiados, aqueles que estão passando por todas as tribulações. Meu Redentor e meu Salvador, eu confio, eu espero e eu sei que nessa terça-feira o Senhor realiza o teu prodígio, o teu milagre na nossa vida.
Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, eu sei e eu confio. Nessa terça-feira, meu Redentor, meu Salvador, o Senhor realiza na nossa vida a vossa graça e a vossa fidelidade. Meu Jesus, meu Redentor, meu Salvador, eu sei que nesse dia você pode nos tocar, você pode nos curar, você pode nos abençoar, você pode nos ajudar. Por isso eu coloco nas vossas mãos todas as famílias em dificuldade, todos os casais em dificuldade, todos os doentes dos hospitais de Brasília e do mundo nessa terça-feira. Senhores que estão passando por todas as tribulações, eu oro pedindo a vossa graça, pedindo a vossa bênção, pedindo a vossa força e a vossa misericórdia. Meu Redentor e meu Salvador, eu sei que nessa terça-feira um milagre está acontecendo na nossa vida, porque a vossa fidelidade, a vossa misericórdia, porque eu sei que o Senhor é fiel, o Senhor caminha conosco. E por isso, no meio das dificuldades, no meio das tempestades, no meio do deserto, daqui aonde eu estou, eu clamo por estes teus filhos e filhas, porque eu sei que tu és a resposta, tu és o nosso caminho, tu és a nossa vida, tu és o Senhor da nossa história. Queridos irmãos e irmãs, que o Senhor te abençoe. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.